Star 5 de dezembro de 2024, quinta-feira da primeira semana do Advento: O Senhor é a nossa rocha. Profeta Isaías, capítulo 26, versículos de 1 a 6, Naquele dia, cantarão esse canto em Judá. Uma cidade fortificada é a nossa segurança. O Senhor cercou-a de muros e antemuro, abriu as suas portas para que entre um povo justo cumpridor da palavra, firme em seu propósito, e tu lhe conservarás a paz, porque confia em ti. Esperai no Senhor por todos os tempos. O Senhor é a rocha eterna. Ele derrubou os que habitam no alto. Há de humilhar a cidade orgulhosa, deitando-a por terra, até fazê-la beijar o chão, aonde pisá-la os pés, os pés dos pobres, as passadas dos humildes. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de Arpadei. O cerne da mensagem de hoje é o convite a confiar em Deus, para que Ele mesmo seja a nossa cidade forte. Sabemos que tudo se desvanece, e é por isso que é tão importante que coloquemos a nossa esperança em Deus e que com esta fé, Enfrentemos todas as adversidades da vida. A confiança no Senhor é uma das flores mais preciosas do jardim das virtudes. Ela enobrece a alma e honra Deus de uma maneira especial. De fato, o Senhor ama a nossa confiança, pois esta é a atitude mais justa e pura para com Ele. Infelizmente, devido à queda no pecado, a relação de confiança com Deus foi profundamente afetada. Desde então, as pessoas têm tentado depositar a sua confiança noutras pessoas ou coisas e muitas vezes têm de experimentar a desilusão. A confiança aprende-se e é também uma decisão a tomar. Sim, quero confiar. E não o devemos fazer apenas quando todas as possibilidades humanas se esgotaram, quando não temos outra escolha senão confiar em Deus. Claro que ele também se serve dessas circunstâncias para fazer compreender que, em última análise, só nele se pode confiar com toda a segurança, o que é da maior importância para a vida espiritual. No entanto, esta confiança, quando não há alternativa, ainda não possui todo o esplendor daquela confiança que tanto embeleza a alma. Todos nós já vimos o sorriso confiante de uma criança inocente ao olhar nos olhos da mãe, um sorriso que ainda reflete o ser um com ela. A criança está protegida e segura, e tal cena reflete verdadeiramente harmonia e felicidade. Neste caso, a confiança ainda não é uma decisão consciente, mas surge naturalmente da relação entre mãe e filho. Infelizmente, este sentimento de segurança que a alma da criança deveria experimentar no amor dos seus pais está a perder-se cada vez mais nos dias de hoje. Hoje em dia, as crianças são frequentemente confrontadas com experiências que as desiludem e perturbam profundamente a sua confiança. Por conseguinte, facilmente projetam essas desilusões. Na sua imagem de Deus, uma vez que a relação de confiança no seio da família deveria refletir a relação com Deus. No entanto, apesar da ruptura natural da confiança, é ainda possível aprender a confiar em Deus, e esta confiança restabelecerá cada vez mais na alma aquela harmonia em que o homem vivia com o seu Criador no paraíso. Neste caso, não se trata apenas de ativar a confiança quando nos encontramos em situações críticas, mas de viver permanentemente numa relação viva com Deus, nosso Pai. Tal como se vê na ternura da relação entre a criança e a mãe que a ama, assim também a alma que vive numa relação íntima com Deus entra cada vez mais num estado quase paradisíaco. Antes da queda no pecado, o homem vivia nessa relação de confiança com Deus. Por isso, se voltarmos a confiar nele, a nossa alma regressará à relação que ele quer ter conosco, mesmo que ainda sintamos as consequências da queda e tenhamos de sofrer as circunstâncias adversas desta vida. É certo que a vida humana atual é diferente da que existe no paraíso. Pelo que a confiança em Deus não costuma brotar naturalmente do nosso coração. As consequências do pecado original deixaram a sua marca na alma. Mesmo aqueles que tiveram a graça de crescer numa boa família, por vezes não acham fácil confiar plenamente em Deus e podem ter reservas inconscientes quanto a seguir os muitos convites de Jesus para se entregarem sem reservas a Deus. Por isso, devemos pedir confiança em Deus e, pela nossa parte, tomar a decisão de confiar sempre nele, educando o nosso coração nesse sentido. A oração Jesus, eu confio em Ti deve ser acompanhada de passos concretos na vida cotidiana e, sobretudo, todos os nossos medos devem ser superados. De fato, temos tendências a deixar-nos levar pela dinâmica do medo, sem lhe resistir verdadeiramente com os respectivos passos de confiança. Mas, quanto mais nos exercitarmos em dar tais passos, tanto mais crescerá a nossa confiança, e assim receberemos serenidade e paz, e o Senhor tornar-se-á a nossa rocha eterna. O verso de comunhão que ouvimos hoje diz: Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz o homem que se refugia junto dele. Benedicam domino in Sempre meu. Oster.